check this out. There's some big names in town. I'll introduce you to my guy, Travis. He's got a bunch of cars he's trying to get rid of, man. No sweat. High time for an upgrade, just saying. I'm Spike. I'll see you there. Yeah? Seguinte, galera, tamo aqui por mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje estou com a série de Need for Speed, o comecinho aqui, galera. Desde o começo, eu já zerei esse jogo uma vez, mas na minha conta aqui é a primeira vez que eu tô jogando. Então vamos lá, velho, depois de um tempão sem jogar, tamo de volta aqui. E vamos ver, galera, essa série aqui só vai, tipo, não sei quando que vai sair os episódios, se vai sair rápido ou demorado. Até porque é uma coisa mais complicada de gravar, porque os episódios são longos e eu não tenho tempo pra gravar todo dia. Mas galera, vamos aqui, eu vou tentar pelo menos hoje, no dia de hoje, gravar uns 3 episódios pra já deixar pronto pra vocês, pra estar adiantando os vídeos aí, galera. Eu tô sem plus, então tá meio complicado, né, eu consegui 2 dias aqui. Mas vamos lá, galera, vamos pro foco do vídeo, que é as corridas aqui no Need for Speed. Espero que vocês gostem dessa série e vamos lá, velho, chegada e bora. Estamos entrando aqui na garagezinha bolada já, com o nosso carro que é uma merda no começo do jogo. Vamos lá, velho. Tunagem não é sua, relaxa. A aceleração deixa isso pra quem curte. Ah, tunagem não é a sua, relaxa. A aceleração é pra quem curte, tal. E vamos lá, velho, vou ficar quieto aqui pra vocês ouvirem a cutscene e bora lá. Festinha bolada. É o fluxo, nego. É o fluxo, moleque. Vários pilotos foda. Need for Speed. Pastel de flango ali, ó. Um mendigo. Ah, esse aí é o fodão, esse aí é o Ken Block. Esse maluco aí manja dos drift. Bom, já teve o diálogo todo do começo e agora acho que eu vou poder escolher meu carro. That's Amy. Isn't she lovely? Oh, love you too, babe. Travis, someone I want you to meet. Oh yeah? Tell me why. You should have seen this guy, man. Control off the hook. You seem to have caught the eye of Speed Racer over here. Truth, man. This one's a helmsman. You picked a good time to re-up. There's some top-grade talent in town who's ready to make history. Serendipity, brother. Stars aligning. Never a better time to start a project, though. So whatever's happening under that ribcage in here, it's time to start expressing it out there. Take him out for a shakedown. Maybe one of these. Bom, galera, eu não sei o que eu escolho. Se eu escolho esse aqui, não. Esse aqui eu já peguei esse carro da vez que eu zerei. Eu não gostei muito dele, não. Esse aqui é muito, muito modinha de pegar. Então vamos de Mustang, velho. Mustang Fox Body. E bora lá, velho. Já escolhi meu carro. Vamos ver se dá pra dar uma mexida nele, não sei.
Ah não, já veio até meio personalizadinho. Them driver this side of the 101. As far as she's concerned, don't mean a thing if you ain't got that green. It's very poetic, and that is also true, so. You ready to make some house calls? Come on, man. I'll meet you out front and we'll give you the tour. É, já teve um diálogo ali padrão. Agora acho que eu já tô livre pra ir pra primeira corrida, não sei. Vamos lá, tô aqui todo enferrujado no jogo. E galera, o foco desse jogo aqui, pra você ganhar dinheiro, o esquema é você jogar multiplayer, velho. Só que eu não sei se eu trago a série só as missões ou se eu trago um multiplayer junto. Se vocês quiserem, eu trago um multiplayer. Então fala aí no comentário se vocês querem o multiplayer do jogo. E vamos lá, velho. Mas eu acho que o multiplayer é boa só quando eu tiver com o carro mais ou menos aí, porque no começo assim é complicado. Mas vamos lá, velho. Já estamos na corrida, mó roubo, né? Eu tô com um Mustanguinho aqui versus uma BM e um Nissan ali. Mas suave, né? Suave. Vamos lá, o que vale é habilidade, moleque. Então a quarta marcha 170 por hora e é nóis, moleque. Vamos que vamos. É a corrida sprint 3 contra 1 aqui, né? Ou 3 contra 1, 3 contra 3. Suave. Sempre que eu falei 3 contra 3, não tem nada a ver. E, mano, a estabilidade, não, a física desse jogo é muito diferente, mano. Ó, vamos ver se eu consigo puxar um drift aqui já. Eita, eita, eita. Fui tentar fazer graça, deu ruim, velho. O carro não tá preparado pra drift. Ixi, tomei um prejuízo aqui agora. Vamos ver se eu consigo recuperar isso aqui. Vamos lá, galera. Nossa, o carro é muito lento, velho. Dirigir carro lento é muito estranho, mano. Mas vamos lá. Fiz cagadinha ali, fui tentar dar uma de Brian ali, me lasquei. E vamos, velho, vamos que a gente recupera, mano. Não sei, mano, não tem checkpoint, não tem nada aqui. Ah, não, tem sim. Ah, sim, esse jogo mostra aqui embaixo. Ah, eu perdi, beleza. Tive nem a chance de chegar perto de alguém, velho. Oh, vamos lá, final, finalizamos aqui. Agora o desgramado puxa o drift certinho, né, mas beleza. Ó, chegamos no clube. Snap that skinny frat boy frame in half. Oh, come on, little kid. Give me some love. Don't let his appearance fool you, man. This beast is real nimble behind the wheel. Name's Emmanuel. But apparently that's too many syllables for these fools. No, call me Matt. Oh, strong grips, huh? Hey, this is Fred, Norwegian Hammer. What up, buddy? Frederick. All right. Are we gonna find some trouble or just stand in a circle and make fun of Spike? Ooh. I'm cool with you. Talking dirty. Who's hungry? Oh. I've only had one dinner tonight. I'm starving. Seriously, where does it go? You eat like he should. Yeah, Robin. Any more dinners and you're gonna bottom out. Shut up. Fine, smartass. Last one to the diner picks up my tab. No. Last one to the diner picks up everybody's tab. What? Ah, beleza, o último a chegar a pagar a conta, tranquilo, e eu vou ali tipo de bike, né? Ah, lá vou eu perder de novo, quer apostar quanto? O último a chegar a pagar a conta, suave, né? Quero ver daqui uns tempos se vocês vão fazer isso ainda, quando eu tiver com meu carro tunado. Fast food, último chegar no... Carai, o último chegar paga a conta. Eu não sei nem se eu tenho dinheiro, já vou ter que pagar a conta aqui se eu chegar em último. Mas suave, vamos lá. Não vou perder dessa vez não, velho. Não vou puxar freio de mão nunca mais, mano. Vamos lá, só ganhar a corrida aqui. Pelo menos não chegando em último já tá tranquilo. Eita, alguém já bateu ali. Eu nem vi o que aconteceu, mas eu sei que alguém bateu. Já não tamo em último, tamo em quarto. Vamos passar a N. Tchau, N. Valeu, falou, otário. Ó, cadê? Tem mais dois ali na frente. Vamos lá, vou pegar os dois. Eita, barbeiro. Olha lá, tchau. Olha o Spike lá na frente com a BM. Vamos passar essa BM aí, velho. Vou mostrar que a gente não veio pra brincar.
Ó, será que dá pra puxar alguma coisa aqui? Não, não dá, a curva é muito pequena. Ó, aqui dá. Ó lá, já dá uma puxadinha de drift, foi bem bosta, mas deu. Sai fora, Robin. Ixi, olha lá, o cara mó roubo, mano. Oxe, eu ia chegar em segundo, sei lá, mudou pra primeiro do lado. Mas só, eu não cheguei em último, não vou ter que pagar a conta. Aí lá vai a cutscene de novo, velho. Esse jogo é foda, porque tem muita cutscene, velho. Muita, muita mesmo. Magnus Walker's in town. You see him and Travis talking at the club? Oh, so that's why Spike's in a hurry. Got himself a date. A date with destiny, my man. Tonight, we ride. You can show us what you're really made of. Yeah? Yeah, man. Vamos lá, velho. Eu nem fico lendo legenda ali nem nada, mas parece que agora a gente tá livre. Beleza, tamo livre aqui no mapa, só que eu tenho que ir pra garagem, provavelmente, pra me conhecer como que é as coisas lá dentro. E vamos lá, velho, tomara que já dê pra mexer pelo menos alguma coisinha no carro, nem que fosse só na estética, pra gente já deixar o carro com mais cara de tunado, né, velho? Porque assim ele tá muito simplesão. Vamos lá, eu vou ter que desligar essas músicas aqui, velho, tomara que não me dê copyright, mano, tomara, velho. Eu pior que esse negócio vai me atrapalhar, eu vou até tirar agora. Ah, não tem configuração aqui. Beleza, é aqui, né? Ah, não, tem sim, configurações. Eu vou tirar a música, velho, porque senão eu vou jogar uma música de fundo, aí vai ficar zoadão, velho. Aí, aplicado. Vamos lá, voltar. Beleza. Nossa, o carro tá batido na parede aqui. Deixa eu ver, o que cada botão faz aqui, mano? Ainda não sei. Deixa eu ir pra baixo, aqui tirar foto. Pra cima, ah, pra cima é o mapa. Beleza. Cadê? Aqui muda a câmera. Vou jogar essa câmera aqui mesmo. Oi, aqui, pá, isso aqui abre o menu. Nossa, tem tanto botão aqui, velho. Que é isso? Isso aqui abre o celular. Isso aqui é do PlayStation, não tem nada a ver. Quadrado, X. Sem nitro. Será que se eu segurar pra baixo? Meu, eu sei que é algum lugar aqui abre a câmera, velho. Só não sei aonde que é. Vamos lá, acho que ainda não deve estar disponível, por isso que ainda não apareceu. Vamos lá. Eu vou chegar logo no nosso objetivo, porque senão vai dar ruim. E vamos acelerar esse carrinho aqui que não anda quase nada. É, celular e mensagem, não quero ler isso aqui, não me interessa. Pena que não tem visão de primeira pessoa esse jogo, velho, senão ia ser louco. Vamos lá, velho, vamos lá, maluco. Está difícil de chegar lá, o carro não dá nada. 2,20 km. Nossa, velho, olha o trânsito. Nossa, da Hot Wheels ali, o carrinho da Hot Wheels. Vamos lá, carrinho não, a van, né? Sempre que eu falei carrinho. Ó, esse túnel aqui é muito louco, velho. Que isso, mano. Ó, habilidade, habilidade. Cê é louco, comecei a jogar o jogo agora, já tô bom. Eita, ó, ó o drift, ó o drift. Nossa, moleque. Vai, mano, o cara lá que é quem bloca aqui. Mal começando o jogo, já tá manjando dos drift. Nossa, mano, isso aqui me lembrou aqueles Need for Speed antigo, velho. Que tinha essas partes aqui de limbo. Limbo, ó. Sempre que eu falei limbo, é... Não é limbo, velho, é tipo um esgoto, assim, um lugar abandonado. Mano, os vídeos antigos que tinha isso aqui, velho. Uma nostalgia passar por aqui. Vamos lá, estamos chegando. Falta 0,30 km. Ou 300 metros, né? Vamos lá, vamos chegar com estilo, ó. Tá, poxa, moleque. Entrar aqui na garagem. Ó, tomara que não esteja outra cutscene, velho. Tomara que já entre direto. Regule a aderência do carro e faça melhores rotas. É verdade isso aqui. Tem como ajustar pra drift ou pra corrida. Eu sempre deixo ele mais pra drift ali, porque é muito mais vantagem. Vai ver, ó o carro, moleque. Olha isso, mano. Olha esse carro dessa mulher, velho. Carro zica. Honestly, just put them back where you found them. Other than that, knock yourself out. Oh, this is my latest obsession. Here. Listen to that crowd!
going to be my master build. I can feel it. I want it ready for Nakai-san to see before he leaves the city. Props from an artist like him could really put this shop on the map, you know? Okay, well, I'm done. I'm gonna head out. Maybe catch Spike. Oh, Travis shifted those rides, so there's space for you now. And you should take it before he replaces that junk with more junk. It's a good time to get your head straight, you know? Plan your build. Channel your vision. Whoa, it's starting to sound like Travis. Okay, I'm gone. I'm out. Have fun. And maybe I'll see you out there, yeah? Oh, and put the tools. Bom, agora já veio pra telinha aqui, eu acho que eu posso mexer no meu carro. E deixa eu ver quanto dinheiro que eu tenho, velho, que eu não sei. Cadê meu dinheiro? Beleza, quero ver meu dinheiro. Ah, tenho 4.500 ali embaixo no cantinho, vou ver customização visual. O que dá pra pôr? 470, urras. Urras, bicho, já vou comprar, moleque. 485 reais já foi embora. Deixa eu ver aqui, eu não posso mexer. Ah, lógico, já vou dar uma mexida aqui no carro. Oi, eu posso mexer na suspensão? Ó, rebaixar. Dianteira. Que isso, velho? Inclinação. Ah, tá. Deixar neutro, largo, largo, negativa. Vou colocar cambagem negativa no carro, assim, ó. Porque eu acho que eu pago um pau pro carro, assim, velho. Ó, deixar de trás mais. Aí, beleza. Vamos ver o que dá pra mexer mais aqui. Tudo trancado as coisas. É, tal, tal. Isso aqui, dá pra mexer no spoiler? Boa. Nossa, tá parecendo um shooting violento esse daqui, velho. Vou deixar esse aqui mais tranquilinho mesmo. Ou não, eu coloco o spoiler exageradão. Eu não vou pôr isso aqui não, que vai ficar zoado, velho. Vou vir pra cá. Deixa eu ver, eu vou trocar as rodas do carro. E depois vou dar uma mexida na pintura. Deixa eu ver, dá pra mexer na roda? Ah, sim, sim. Não, mas ele já vem com umas rodas da hora, vou mudar só a cor. Vou meter uma roda dourada aqui, velho. Vamos ver. Pá. Aqui é cor mais fraca. Colocar o douradão. Não sei nem que cor que é dourado, velho. Isso, isso aqui é mais dourado possível, velho. Ó. Aplicar todas as rodas. Aí agora vem aqui, ó. Coloca a cor metálica. Cadê? Não tem nenhum mais bonito. Não. Isso, isso aqui mesmo, ó. Aí aplicar todas as rodas. Tranquilaço. Agora dá pra aumentar a roda, boa. Deixa eu ver se dá pra mexer no pneu. Não dá. Vou aumentar as rodas de trás também. Isso aqui, pneuzinho. Boa, roda no máximo. Beleza, já ficou com uma cara diferente do nosso carro, velho. Com as coisas simples já vai dando uma mudada. Deixa eu ver aqui. Transparência do vidro, eu vou colocar o vidro fumezão, que eu vou pintar esse carro de preto, velho. Deixa eu ver o que eu já consigo fazer. Pintura do carro. Não quero baixar exterior. Editar pintura exterior. Pintura eu vou pintar de pretão, moleque. Será que pretão vai ficar da hora? Deixa eu ver uma coisa. Colocar assim, ó, um preto bem brilhante. Isso, velho. Eu achei que, sei lá, ainda tá meio simples o carro. Mas eu acho que dá pra fazer uma coisa aqui já. Salvar alterações. É, beleza, salvar novo. E pá. Eu acho que dá pra mim colocar alguma outra coisa aqui. Baixar o exterior, quer ver? De outros jogadores. E é grátis isso aqui, isso que eu acho da hora, velho. Porque, tipo assim, o carro só com isso ficou meio simplesão, velho. Nossa, da Hot Wheels, nada a ver, é muito exagerado isso aqui. Deixa eu ver, esse aqui é mais clean. É, esse aqui ficou daorinha, hein, velho, com essas rodas douradas aqui. Mas deixa eu ver outras coisas. Deixa eu ver, eu acho que vai esse mesmo, mano. Ah, não, muita coisa, muito exagerado. Deixa eu ver, esse aqui acho que é bom, hein. Aí, ah não, mas é cinza, eu queria preto, velho. Deixa eu ver se tem alguma coisa da hora com preto aqui. Esse aqui também é cinza? Ah, esse aqui cinzinha ficou até legal. Vamos mudar a cor da roda, cara. Boa. Vou mudar a cor da roda aqui, ó. Vou fazer assim então, galera. Ó, vem aqui. Pá. Cor do carro. Pá. Cor da roda aqui. Opa, botou errado. Vamos ver o que, que a gente consegue. Pô, uma roda... Que cor será que fica legal? Tive uma ideia, galera. Deixa eu ver uma rodinha dessa cor aqui. Aplicar todas as rodas. Pega, moleque. Pega a visão, velho.
Cê é louco, mano. Olha isso, velho. Já, galera, vou terminar o vídeo por aqui. O primeiro episódio tá concluído aí. Já fizemos o tutorial de tudo. Esse vídeo já tá grande pra caraca. Vai dar um trabalhinho editar ele. Mas é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!